Olá, bem-vindo ao Guia de Sobrevivência na Internet. No episódio de hoje, irei ensinar como usar o WhatsApp no seu computador. Primeiro, em seu computador, digite lá em cima web.whatsapp.com. Você vai notar que tem um quadrado branco com várias partes pretas na página. Isso é um QR Code. Vamos usar ele daqui a pouco. Agora pegue seu celular e abra o seu WhatsApp. Lá em cima, do lado de onde está escrito WhatsApp, tem dois ícones, uma lupa e três pontinhos. Aperte os três pontinhos e então aperte o WhatsApp Web. No canto direito em cima, tem um ícone de mais. Aperte nesse mais. A câmera vai ativar. Mire sua câmera naquele quadrado que está aberto no seu computador. E pronto! Por hoje é isso, pessoal. Fique atento às redes sociais da PUFPR para continuarmos a nossa jornada na internet. Até a próxima e fique em casa!